A academia da Guarda Civil Municipal completa 7 anos. A gente tem uma reportagem especial aí. Um projeto piloto, que em pouco tempo mostrou a sua importância na formação de guardas civis municipais em Paranaguá. A Academia Ricardo Tadeu Cuxi já é referência. Aqui a gente forma os atiradores, né? A gente tem o curso de armamento e tiro, que forma os atiradores. A gente já formou quase toda a corporação, né, que são 342 guardas, quase todos formados com curso de armamento e tiro. Quando assumimos, né, a gestão em 2017, eram apenas 30 atiradores, hoje a gente tem quase 300. Falta apenas 42 guardas para serem formados e a gente vai concluir, né, toda essa totalidade até o final do ano. Na Academia da Guarda Civil Municipal de Paranaguá, os GCMs saem totalmente formados e prontos para irem às ruas exercer as suas funções. Com um corpo de instrutores da própria corporação, desde a sua criação no ano de 2017, a academia tem formado agentes com excelência. A academia começou em 2017 e havia um sonho da gente ter um local para ter melhores instruções com os nossos combatentes aqui, digamos assim, né, os guardas. E nesse sonho a gente começou a implementar essa questão de ter uma academia, até porque a lei 13.022 propicia isso para nós. E a gente procurou a Polícia Federal em Curitiba e conseguimos aí inaugurar a nossa academia em 2017. Hoje, completando 7 anos. A academia foi um divisor de águas dentro da instituição Guarda Civil Municipal. Desde 2017, quando a nossa equipe assumiu, já pensava em fazer, né, alguma coisa que capacitasse o agente de segurança e desse uma melhor oportunidade, né, para o agente de segurança se capacitar e dar esse serviço de qualidade à sociedade. Né? A academia da GCM aqui de Paranaguá já deixou o seu legado. Melhorou na formação dos GCMs que atuam aqui no município, mas sobretudo com novas parcerias em GCMs que foram formados também de outros municípios, aqui do litoral e também da região metropolitana. Nós criamos a Guarda Municipal de Guaratuba e é um orgulho muito grande para a gente poder treiná-las, né, qualificá-la aqui, a nossa primeira turma, né, sendo treinada e formada aqui na Guarda, na Academia de Paranaguá. Né. Então, é evidente que eu tinha que estar aqui prestigiando esse momento, parabenizando a academia e desejando muito sucesso, muitas felicidades aqui para toda essa equipe. Segundo o prefeito de Paranaguá, a evolução da Secretaria Municipal de Segurança Pública é notória nos últimos anos, com investimentos em armamento, tecnologia e na academia. Essa academia que nós temos há 7 anos, que é referência principalmente aqui no litoral, que além de formar os nossos guardas municipais e capacitar os que estão também na ativa, que todos os anos praticamente é feito isso, nós estamos formando guardas de outros municípios, né? Como já passaram por aqui, Pontal do Paraná, que saiu armada recentemente, Matinhos também, e agora essa nova turma de Guaratuba, né? São 30 novos guardas de Guaratuba, se juntando com mais 9 nossos. Nós aí contratamos 50 novos guardas durante a nossa gestão. Nós temos aí mantido 350 guardas. É o maior efetivo por número de habitantes, né, do estado do Paraná, é a nossa guarda municipal. Sem dúvida, né? Que ajuda muito o trabalho do dia a dia de segurança pública aqui em Paranaguá.